canal Drão Marques. Tô aqui fazendo mais um daily vlog. Tô aqui com várias pessoas aqui na minha sala. Ó, daily vlog, Drão Marques. Na aula do Doug, estando aqui sobre a ditadura Bolsominion. Isso. Vai explicar aqui a cirocracia também, que tem que bater em repórter. Sim. É. Que mais? Aí, ó, o Duval ali também, que ele vai ensinar a dar o chute da Cal, o dragão chinês. Né, Duval? Duval, como é que chuta? Como é que chuta? Oh! Oh! Estamos aqui mais um vlog, porque o outro mais vlog... Mais um vlog aí. Um dos melhores vídeos da história do Traumax. Salve, galera do canal, então, é que você... Infelizmente. Mas aí, obrigado. Oi.